O Tribunal Regional do Trabalho da 15ª Região, que engloba São José dos Campos, foi homenageado na Câmara pelos 30 anos de criação. O projeto, que concedeu a medalha Mérito Legislativo, é de autoria do vereador Roberto do Eleven, e foi aprovado por unanimidade. Atuando firmemente em nossa cidade, a existência do TRT deve ser, portanto, comemorada, tanto por trabalhadores... Quanto por empresários. Os dois lados podem confiar em sua apreciação justa das suas rentificações, sem que a balança penda para nenhum lado. Nesse sentido, serve como exemplo a corajosa decisão do tribunal adotada em 2009, em que se posiciona em favor dos trabalhadores da Embraer com sede em Campinas, a jurisdição do tribunal abrange 599 municípios, incluindo o Vale do Paraíba. Foi o primeiro tribunal trabalhista instalado fora da capital e é o segundo maior do país. E o tribunal... É, Regional do Trabalho é um tribunal que ele de uma, consegue, a população tem a identidade, se identifica muito com o tribunal de uma maneira mais humanizada, mais próxima, onde ela busca com esperança essa distribuição da justiça que tantos nós buscamos. E, para mim, ser é muito breve, eu me lembro que quando o doutor Leirval esteve aqui, ele, recebendo o título, ele disse: nesse momento de crise, nesse momento de dificuldade, eu só espero que todos nós, do tribunal, todos nós, da cidade de São José dos Campos, todos nós que é, estamos na, na, na vida pública e aqueles que não estão. Nós cidadãos, que nós possamos encarar com otimismo e chegar que nós podemos sim contribuir, deixar a nossa parcela de contribuição e sempre com esperança de que nós teremos sim um Tribunal Regional do Trabalho, da 15 ª completando seus 30 anos. Ainda melhor, ainda mais fortalecidos. Juízes e desembargadores ressaltaram a união dos magistrados, a consciência da importância do papel do tribunal e o orgulho que sentem do trabalho realizado. Tenho vossas excelências o presidente desta casa e o nobre vereador Roberto é, de, do Eleven, digamos assim, a, a certeza absoluta de que todos nós pertencemos ao Tribunal Regional do Trabalho, magistrados, servidores, estamos envaidecidos. Nós temos feito o nosso papel aqui na 15ª, nós somos 11 juízes hoje, e temos tentado, e acho que temos conseguido... É, essa homenagem é um exemplo que a gente tem conseguido fazer a diferença na vida de algumas pessoas, mostrado mais o lado humano da justiça e tem dado certo. A sessão solene contou com uma apresentação do coral do Fórum Trabalhista de São José.